Tem alguém nesta noite aqui que quer se reconciliar com Cristo? Ou quer aceitar Cristo? Vem aqui à frente, por gentileza. Vem aqui à frente. O espaço está aberto. Vem aqui à frente. Aleluia, Jesus. Sim, Deus. Alabacaçu, que me casse. E que deveste. Sim, Deus. Toca sobre ela. E que desculpe, Deus. E me cantará mais. Sim, Jesus. Tu sabes que eu te amo, mulher. Tu sabes que eu te escolhi, Calamachá. Te escolhi como vaso na terra. Muitos não têm olhado para ti, Cadabestebia, mas eu sou Deus que te escolhi. E nesta noite estou me revelando para ti, porque tu tem dito, Senhor, o Senhor fala com todo mundo, menos comigo. Nesta noite eu estou falando contigo, testificando que eu sou Deus. Essa dimensão que eu te coloquei, meu filho, não é para qualquer um, sabe por quê? Porque eu tenho um Deus específico. Aqueles que se buscam, aqueles que estão a buscar, aqueles que estão a clamar, aqueles que fazem a diferença, não porque são melhores, mas porque procuram melhor. Eu te digo, meu filho, nesta noite eu estou testificando que sou Deus sobre a tua vida, sobre a tua casa. Ninguém toca nos teus, ninguém toca nos teus. O inimigo tentou cilindrar a tua casa, o inimigo tentou cilindrar a tua casa, mas nesta noite eu estou te revestindo mais, eu estou te revestindo mais. Vou te colocar no meio de grandes, no meio de pessoas que pensam que é grande, que pensam que é grande, e vou mostrar que eu sou Deus sobre a tua vida. Eu vou mostrar que eu sou Deus sobre a tua vida.